Nós precisamos entrar num acordo. Chega de brigar. Porque do jeito que as coisas vão indo, a vida não dá. Alguma coisa terá que ser feita para o bem de nós dois. Senão a gente ainda acaba no hospício e os nossos filhos vão depois. Senão a gente ainda acaba no hospício e os nossos filhos vão depois. Senão a gente ainda acaba no hospício e nossos filhos vão depois.